eu sou prefeito dela aqui da cidade de Japaratinga, Alagoas. É, graças a Deus, pelos 62 anos de emancipação política de Japaratinga, a gente abriu minha festividade na sexta-feira, no dia 21, com um culto de ação em graça. Ontem teve uma festa, como aqui é conhecida, a festa do mundo, e hoje é a festa católica. Estamos encerrando a festa católica, começando abençoando e finalizando abençoando. É um prazer imenso estar aqui, um ano e 7 meses de mandato, uma Japaratinga, fazendo uma Japaratinga totalmente diferente. E isso é só o começo da nossa gestão. Tem fé em Deus que já deu certo, vai continuar dando certo. Te vejo aqui, agradece, parabéns pelo aniversário da cidade e pela gestão. Eu que agradeço. Obrigado.